coração, mas de direita. Você ir agora. Vim então o primeiro dia de trabalho aqui neste local. Estou com uma massa que estou com fomita. Papel vai cá vermelho. Estou no centro de Braga, perto do Liberty Fitness. Enfim, mesmo no centro. E vou para casa. Correu bem amanhã, muito barulho. Meninos 3, 4 e 5 anos, mas ficou tudo bem, portanto é isso. Beijoca. Boas tardes, a pessoa está no óculos de sol, como se tivesse um sol, mas não está, gente. O facto é que qualquer solinho que vem incomoda-me, por isso já estou no óculos de sol. Mas pronto, ai, estou a precisar de uma chiclete, não tenho chicletes. Shit. Porquê? Porque a minha mãe pôs cebola na salada, eu apanhei um bocado de cebola e agora sinto que, assim, sabe? E não vou ter tempo, eu acho, de comprar. Que treta, que treta. Mas pronto, então, são 2:50 para aí neste momento. Eu saí de casa, era mais ou menos 2:15. São 6:07, por aí. Fui sempre a correr, cheguei a casa, almocei. Felizmente a minha mãe tinha comida pronta, bem, tenho sempre comida pronta. Aquela é para as duas, então vai ser muito bem. Almocei. Vim para casa trocar a roupa super rápido. Estive a falar com a mãe, que até me atrasou um bocadinho, mas pronto, ela mandou mensagem, aproveitei e liguei logo, já está despachado. Só tenho agora que mandar pelo WhatsApp umas fotos do dia 2, da manhã 2. Mas pronto, fiz isso. O que é que mais coisas? Fui trocar a roupa, tomei uma paella, me trouxe o café, que eu não tinha tomado. Tomei café e está na hora de sair, portanto não dá para muito mais. Vai ser sempre assim meio cronometrado. Mas pronto, mas isto faz-me bem. Eu hoje sinto-me tipo, sabem, sinto-me bem, sinto-me contente. E eu adoro. Opa, estar na escola, os miúdos todos, aquilo é de turma de 3 meninos, com 3, 4 e 5 anos de pré-escolar. E o facto de estar lá, de repente, estou a ser abraçada. De repente, ó Fátima, e não sei o quê, e alguém me puxa assim, e não sei o quê. Opa, é tão bom, é tão bom, é tão bom, adoro. Eu gosto mesmo muito disto. Mas pronto, é isso. Deixem aqui nos comentários se por acaso vocês também têm esse sentimento. Portanto, se têm um trabalho que é uma coisa que gostam de fazer, ou se por outro lado não têm, e o que é que vocês gostariam de fazer. Eu pergunto isto porque, felizmente, para já, não é? Consigo ter e realmente gosto muito daquilo que faço. Mas não só em termos de ser psicometricista, como também, por exemplo, estar na recepção da clínica é uma coisa que eu gosto de fazer, que também, que eu já não vou para lá. Bem, a única coisa mais chata é que tenho bastantes, para já, tenho bastantes momentos mortos, e acaba por ser, tornar-se mais demorado a passar, vamos assim dizer. Mas gosto bastante. Portanto, realmente eu queria vos perguntar se vocês também estão assim num trabalho que gostam daquilo que vocês fazem, e o que é, já agora, para vos conhecer melhor, porque assim me ajuda, porque eu falo tanto aqui que sinto necessidade do vosso feedback. Por isso, sempre que vocês comentam, é mesmo muito bom, porque sinto que vocês estiveram a ouvir e que me estão a responder, que é top, sabem? Mas pronto, se fazem realmente alguma coisa que... Se fazem alguma coisa que vocês gostam. E pronto, é isso. E aqui a estrada é uma maravilha. Eu gosto tanto de terrinhas pequenas. Oh my god. Terrinhas pequenas e onde se possa fazer um sentido de inversão à marcha. Um sentido? Uma inversão à marcha? Olha, enfim. Uma inversão ao sentido de marcha. Ah, whatever. Está bem? É já, gente. Bom dia, então já estou em casa. Eu só fui trabalhar um bocadinho como acostumo à pastelaria. Tinha que tratar umas coisas, vocês sabem que eu não gosto de fazer em casa. Então eu vesti uma peralta hoje, diferentemente, decidi maquiar-me.
coisa que não costumava acontecer. Portanto, eu vou-vos mostrar aqui no vlog umas coisinhas e depois vou tentar gravar já um vídeo, uma vez que estou martelhada, e aproveitar tempo, porque são 11h25. Então, o que eu vos vou mostrar são umas comprinhas que fiz nos saldos, portanto, sei pouquinha coisa, e vou-vos mostrar uma coisa do Beto que comprou na Lefties. Mas então, primeiro, que não é de roupa, nós compramos no espaço casa esta gaveta para as nossas cápsulas de café. Vocês, como podem ver ali a máquina, tem ali a gavetinha e ficou mesmo tipo rasbés. E pronto, nós decidimos comprar porque fica mais bonito. Como é que se diz? Potencializamos o espaço, porque isto fica por baixo da máquina, é fácil de limpar a superfície. Nós normalmente ali no móvel tínhamos sempre tipo um paninho, assim, uma coisa que é para quando sujasse ser fácil e não cair logo no móvel. Então nós decidimos trazer esta gaveta. Ela dá para 15 cápsulas de café de Dolce Gusto, mas lá esta mesma gaveta tinha, portanto, a gaveta personalizada para a Delta Q, e acho que também tinha para as da Nespresso. Acho que eram as três marcas que tinha. Isto custou, se não estou em erro, 5,98€, 6€, e sei que estava em promoção, não me recordo ao certo o preço, não sei se era novo, não tenho a certeza. Sei que a Delta Q era o mesmo preço, e a da Nespresso, se não estou em erro, sei que era mais caro um bocadinho, mas tipo, diferença de 1,5€ por aí. Assim de casa foi isso que nós comprámos agora. Depois aproveitei, fui a New York. E gente, as outras duas coisas que estão ali foi o Beck que me deu, porque nós tínhamos falado no Natal, não sei o quê, pronto. Eu já lhe tinha dado as prendas dele, já lhe tinha dado outra camisa, na altura ele deu-me uma camisola, que foi o que demos no Natal. Eu já lhe tinha dado um perfume e dei-lhe umas calças de ganga depois, também depois do Natal. Portanto, ele depois deu-me isto que está aqui. Isto aqui que eu comprei, e gente, eu achei tão giro. É uma t-shirt super simples, eu já a tinha visto, mas na altura não a tinha trazido, porque estava com os meus pais, então pronto, eu quis trazer e eles já me tinham dado uma outra, e eu deixei lá e fui buscar. Ela é o tamanho L, ela é sempre larguinha, mas pronto, esta t-shirt preta super básica, e eu achei super interessante, ela custou 3€. Não é super promoção como t-shirt, mas pronto, por causa da frase. Eu adoro ver séries, e papo, muitas séries, e então achei mesmo giro, porque diz, eu vou ver apenas um episódio, quando a por ela já está na temporada. E isto é a realidade. Eu vou ver um episódio, um dá dois, de dois passa para três, quando a por ela já deu, não a temporada, porque realmente tinha que passar um dia inteiro, mas muitos episódios. Depois, na Lefties, que foi o outro sítio que nós fomos, deixem-me cá ver, ok, meu. Isto foi assim um misto de emoções, porque eu não achei que me ficasse super bem, mas também eu gostei em parte de me ver por ser tão diferente e não ficar mal, percebem? Portanto, não fica muito bem, porque marca assim um bocadinho a barriga que eu tenho, não é? Porque é uma coisa justa, que não é um corte que eu normalmente utilizo. Mas pronto, então o que é? É este vestido, não sei se vocês vão conseguir perceber muito bem, ok? Ele é assim. Ele tem assim os ombros mais caídos, portanto fica assim mesmo no limite. Atrás só tem mesmo um bichinho muito pequenino. Ele é assim elástico e é deste material tipo de calça que eu achei super diferente. E ele estava com uma promoção relativamente boa, então eu acabei por trazer. Ele era supostamente 18€, que eu nunca daria por isto, e estava a 5. E então eu pensei, bem, eu acho que vou levar. Eu perguntei ao Ben, ele próprio disse: tipo, não fica mal, não fica estonteante, fica. Ó, está, a mesma classificação que eu dei. Deixa-me só ver mais tanto que eu me mando. Tá, até já. Aí. Alô? Voltei. Eu vou receber a chamada aqui a nada. É a Liliana que me está a ligar, portanto, ela disse que já me liga, que está a resolver uma coisa. Depois, a outra coisa também que eu comprei para mim, que eu comprei, que vem deu, foi este casaco super giro. Eu estou numa onda deste estilo de casacos. Vocês viram que também da New York, em saldo, já mostrei no outro vlog, comprei aquele casaco estilo blazer, mas sem botões, assim mais coisinho. E esse casaco é fixe porque, como ele é fino, eu meto, por exemplo, baixo de um quispo agora no inverno, com uma camisola não muito quente, e já fica engraçado, tipo, já para a primavera e dá para o outono. Portanto, eu acredito que é uma peça versátil. Então, no mesmo seguimento desse pensamento, eu trouxe este preto lá da Lefties, como vocês podem ver. Ele é todo preto, vocês não vão conseguir ver muito bem. Eu não tenho assim grandes coisas, tem bolsos falsos, também não são verdadeiros. Exato, são. E mais, acho que são verdadeiros, acho que os posso descobrir.
porque tem o bolso, não é? Vou ver essa parte. Mas pronto, não dá para perceber muito bem, vocês não vão conseguir perceber muito bem que é preto, não dá para perceber, não é? Mas pronto, depois vocês veem os vestidos mais para a frente. E ele era de 18 euros, ele é assim um tecido muito fininho, e estava a 10, então eu decidi trazer porque são peças realmente que para mim neste momento estão a fazer sentido. Eu ainda precisava de mais algumas coisas, mas é tipo básicos, tipo que me são a preta lisa, nem que seja 3 quartas, como eu tenho uma, pronto, que debaixo destas coisas fica super bem. Preciso de cuecas. E pouco mais, eu estou a tentar fazer assim, pronto, comprar peças mais senhorinhas, se me faço entender, porque eu ainda tenho um gosto assim muito versátil, eu gosto de momentos mais senhorinha, mas também gosto muito de momentos mais casual, mais infantil, se me faço dizer, tipo com desenhinho e assim, que não é uma coisa que eu adoro, mas de vez em quando ainda gosto. E então, sinto agora falta dessa parte. Vou atender agora a chamada e depois mostro-vos o casaco do bem. Bem, gente, despacharam-me porque eu ainda queria gravar vídeo, mas entretanto, tipo, há 20 minutos ao telefone com a minha colega, porque é do caso que eu tive ontem, ela vai ter amanhã e é a primeira vez, então temos de trocar umas informações. Mas pronto, então, o bé, que agora vocês vão gostar, que já vos mostrei o que eu comprei, vou mostrar agora o que o bézinho comprou. Foi um casaco destes super giros. Eu gosto, pronto, se você pessoal. Estes casacos, tipo assim, de fazenda. Ele tem estes botões. É um tom, para mim isto é tipo azul muito escuro, mas eu posso estar enganada porque às vezes as cores são mais complicadas. Mas pronto, ele é assim super grande, ele era de 40 e está lá 20. Eu achei que 20 euros por este casaco é pesadinho e tudo, se ele não for de tecidos assim fracos, né? Mas se quiser, é uma boa opção. Almocinho vai ser estes panadinhos de frango, um pouco mal recheado de arroz e vou aquecer esta sopinha que eu adoro. Gente, o jantarzinho vai ser então peixinho com arroz e saladinha. Nham, nham. Com o pé e depois vou trabalhar, que ele entra às 2h30, é só umas horinhas, portanto deu a passar a voar. O lookinho de hoje, ok, dá para perceber, estou com este casaco para já,
mas depois isto é para tirar e vou ficar com a minha gola preta. Tenho estas ceninhas de colete, assim, que eu comprei já imenso tempo na loja do Euro e eu adoro usá-lo no inverno porque acho muito fofo. Depois estou com calça de ganga. Eu queria ter colocado a minha bota, mas esqueci-me das minhas botinhas, então estou com esta sapatilha preta que era a que tinha cá em casa. E vou levar o meu lenço também dentro destes tons, que é este aqui, que vocês já viram várias vezes. E é isso, gente. Meio que assim, hoje decidi dar uma encaracoladela, que não é bem caracóis, mas sim umas onduladelas ao meu cabelo, para ficar com outro formato. E é isso. Até já! Estou aqui na clínica, já estive a fazer umas quantas coisas, até porque já não é cedo, já são 11h10, e agora vou continuar a ver o que estava a ver aqui, que tem que ter umas coisas importantes, porque quem ainda faz isto? Biblioteca? Sim, buscar livros à biblioteca, porque eu não sou rica para comprar tantos livros assim. Gente, acabei de chegar este e cheira muito bem. Vou ver no fim de semana para experimentar, porque o cheirinho é maravilhoso. Ficas em água fria e ciclo escuro. O que eu gosto é este, sensitivo Olivera de 89. Os outros grandes não gosto. Este não experimentei nem este, este eu gosto. Bem, gente, já cheguei ao meu local de trabalho. Já me vou preparar, calçar meias, trocar de sapatos, como é costume, e essas coisas. Ainda faltam 20 minutos, mas pronto, já me vou preparar. E comprei no Lidl só as esponjinhas, água, e comprei este kit. Estes cestos, estão a ver, 2 por 5 euros, 4 e qualquer coisa. Deixa-me ver, já vos digo se é 5 ou mais barato. Afinal, acho que não botei aqui o papel. 4,99, aí 5 euros. Essas duas cestas para pôr no armário da casa de banho, uma delas, portanto, para lá, e a outra acho que não vai caber, mas queria ver se conseguia no armário do quarto, no guarda-vestidos. Mas pronto, então, gente, é isso. Mostrei-vos então lá no Lidl duas coisas. Uma era o detergente, que é o detergente que eu gosto do Lidl, normalmente de marca branca, que é o que eu mais gosto. E a outra coisa que eu vos mostrei foi um detergente que eu olho para ele e assim, vou cheirar. Ele disse que queria o Ariel cor-de-rosa. Eu achei que ele cheira muito bem, portanto, ainda vou pensar se dou, se experimento, percebem? Se eu dou essa dúvida para experimentar. Mas pronto, é isso. Agora vou trabalhar. Espero que tenham gostado, deixem gosto. O vosso comentário, se não são subscritos, subscrevam. É grátis, gente, e só apoia aqui o canal. Vemo-nos no próximo vlog. Um beijinho e tchau, tchau.